a story in your eyes. I can see the hurt behind your smile. For every sign I recognize, another one escapes me. Let me know. Tudo bem? Bom, a partir de hoje eu vou gravar uma série de vídeos para vocês, que serão as nossas aulas, né? A gente vai fazer vídeos-aula para que vocês possam poder acompanhar o material, né? Não ficar para trás, uma vez que nós estamos passando num processo de quarentena no nosso país, né? Estamos sem aulas, sem poder sair na rua, mas a gente não pode deixar vocês à deriva. Então, pensando dessa forma, a coordenação do curso de administração, mais a direção da faculdade SMG, né, nos propôs que fizéssemos aulas vídeo, né, e aplicasse para vocês todos os dias de aula, né? A turma do quarto e quinto período de administração, eu tenho aula com vocês na quinta-feira, né? Então, toda quinta-feira eu vou postar um vídeo, talvez um dia antes, né, dois dias antes, para que vocês possam ir assistindo. Então, em vez de a gente estar presente durante a aula, a gente vai assistir, né, essa aula vídeo. E lá no finalzinho dessa aula, eu vou colocar algumas atividades para que vocês façam durante a semana, né? Umas coisinhas para vocês pesquisarem, uns questionamentos para que vocês respondam e façam uma interação maior nessa relação aqui do marketing estratégico que nós estamos estudando, tá certo? A gente vai, não sabemos quanto tempo vamos passar aqui, mas quando retornarmos às aulas, né, logo depois vai ter a avaliação. Então, esse material que eu estou aplicando para vocês, junto com essa pequena avaliação no final de todas as aulas, elas vão servir de base também para pontuação de vocês. Então, em cada aula haverá uma quantidade de pontuação para aqueles que entregarem no prazo, né? Então, eu quero fazer com vocês todas as aulas na quinta e vocês têm uma semana, entrega na próxima quinta por meio do e-mail. Eu vou colocar tudo aqui para vocês no vídeo e vocês me entregam na outra semana referente à aula passada, tá? E sempre que isso acontecer, vai para uma planilha e dentro dessa planilha vocês vão. A gente vai atribuir nota para vocês, depois tudo somado aqui a gente vai ter uma nota final bimestral, tá certo? Então, a partir de hoje, né, a gente passa a ter esse tipo de avaliação. Bom, eu estou fazendo esse vídeo em casa, né, no meu computador. Vocês podem ver que a imagem não é tão boa, né? Não estou utilizando nenhum tipo de material profissional. Estou usando meu próprio computador e pode haver algumas interferências aqui, como o cachorro louco do vizinho que não para de latir. Aqui na minha casa tem muitos gatos, né? E esses gatos podem interferir, pode miar, pode acontecer alguma coisa aqui. Tem também duas garotinhas aqui que pode, de repente, passar atrás aqui do vídeo, mas isso não tem problema. O importante é o conteúdo que a gente vai passar para vocês, né, que eu vou passar para vocês, e que vocês possam aprender com isso, até porque a gente não pode ficar parado depois, né, não saber para onde ir, tá certo? Então, nós vamos começar essa aula e nós vamos. Nós terminamos a aula passada falando a respeito de promoção de vendas, né? Promoção propriamente dito, e dentro da ferramenta promoção do marketing nós abordamos a promoção de vendas. Então, eu quero dar uma continuidade a essa matéria que a gente estava trabalhando, e aí a gente encerra essa aula, né, encerrando a parte promocional, ou seja, a parte de promoção de vendas que está dentro da ferramenta promoção. Tá ok? Uma pausa aqui, já volto. Bom, retornando, vamos nos iniciar então, de fato, né, com o nosso material sobre promoções. Eu quero fazer mais um parâmetro aqui para que vocês não esqueçam, né, não deixa passar batido, tá?
Eu peço para vocês tomar muito cuidado, porque a gente vai falar da ferramenta promoção de vendas, né? Na verdade, ela pertence à ferramenta promoção, daqueles quatro P's que a gente conhece do marketing, né? Produto, preço, promoção e praça, né? E dentro da promoção existe várias outros meios, né? Um deles, dentro da ferramenta, é a promoção de vendas. Então, eu vou trabalhar com vocês, exclusivamente nessa aula, sobre a promoção de vendas. Tá ok? Então, vamos começando lá, né? A promoção de vendas. Eu vou colocar uma coisa aqui que Churchill e Peter, né, no livro 2000, na página 489, ele faz uma citação falando a respeito do que é a promoção de vendas, né? Então, a promoção de vendas é a pressão de marketing exercida na mídia e fora dela por um período pré-determinado, ilimitado, visando ao consumidor, ao varejista ou atacadista, para estimular experiências com um produto, aumentar a demanda dos consumidores ou melhorar a disponibilidade do produto. Então, dentro disso aqui, existem alguns tipos diferentes de promoção de vendas que a empresa pode utilizar, né? A promoção como ferramenta é o ato de promover. Então, ele promove a marca, o produto ou o serviço, se for o caso. A promoção de vendas é o ato de promover a venda. Então, é o produto, é vender o produto, ou vender o serviço, ou qualquer uma outra modalidade de venda que venha com esse tipo de produto, né? Podendo ser um produto físico ou um produto intangível, que são os serviços. Tá certo? Então, sendo assim, tá? A gente faz essa diferenciação da promoção, ok? Para não confundir. Tá beleza? Vamos para outro assunto. Agora eu vou falar, dando continuidade a isso, sobre os principais tipos de promoções. Não vou colocar todos aqui porque não vai caber, né? Pode tomar muito tempo e a gente não tem todos eles como exemplo, de prontidão aqui. Mas eu vou colocar alguns que também está no material, está na apostila de vocês, né? Para que vocês possam seguir, né, esse material e poder acompanhar, e depois na hora de estudar fica melhor também, né? Fica mais fácil para vocês, tá certo? Então vamos lá. Os principais tipos de promoção são cupons, tá? Os cupons servem para estimular as vendas por meio de reduções de preços de curto prazo. Fazer com que os produtos novos sejam experimentados, né? Então veja, os cupons, muitas vezes a gente vai num posto de gasolina, vai no supermercado, vai num pet shop, numa padaria, e lá eles estão oferecendo cupons para aqueles clientes que compram, né? A partir de tantos reais de compras num posto de gasolina, a partir de tantos litros de combustível, ganhe o cupom e concorra a alguma coisa. Um carro, uma compra, né, 10 pães. Tem vários tipos de cupons para isso, tá certo? Então, para isso é que serve, é exatamente para poder estimular as vendas. Que aí o cliente, o cidadão volta, né? E nessa volta ele fala: bom, ela tem um cupom, posso estar concorrendo, posso até ganhar. Então eu vou levar isso em consideração, tá? Uma outra são as ofertas especiais, tá? Então, estimular as vendas de produtos e visitas às lojas, aumentar as quantidades adquiridas, ok? Ofertas especiais, ofertas oferta de promoção de vendas, né? Está ofertando alguma coisa com preço diferenciado, ou com alguma coisa atrelada, ou com prazo legal, talvez um outro produto de brinde, né? Apesar que a gente vai falar de brinde também, mas ele pode estar numa oferta especial. Às vezes nós temos produtos que estão
próximo ao vencimento, que pode entrar nessa oferta especial. Então, isso aí faz parte de todas essas promoções que estão colocadas nas ofertas, especiais. Tá ok? Outra modalidade, são prêmios. O que são prêmios? Veja, atrair novos clientes para produtos existentes, criar prestígio e oferecer maior valor. Tá? Muita gente gosta de receber prêmios e até participa de alguns sorteios, né? Assim como foi no cupom, como a gente falou no cupom, esses prêmios servem também para atrair clientes, né? E oferece um prestígio, algo mais valoroso para o cliente, né? Depois nós temos os concursos e sorteios, tá? Concursos e sorteios é para chamar atenção, para criar prestígio, aumentar vendas e gerar publicidade. Tá? Vários são os modelos de concursos, né? A gente tem concurso de frases, a gente tem concurso de, sei lá, de beleza, o cachorro mais bonito do pet shop, o gato mais bonito do pet shop, o bolo mais bonito da padaria, né? A confeiteira. Então, pode ser várias modalidades para participar desses concursos e sorteios. Um outro tipo de promoção são as amostras grátis, né? Para que servem as amostras grátis? Encorajar, tá, o uso para que os consumidores possam experimentar os benefícios do produto. Essa semana mesmo, semana passada, antes de fechar todo o comércio aqui na cidade, né? Na quarta-feira, se eu não me lembro, eu passei na avenida, em frente ao pet shop, fui comprar ração para os gatos que tem em casa, né? Minhas filhas têm gatos, né? E lá estavam oferecendo amostra grátis de uma ração nova, inclusive para filhotes, outras turbinadas e tal. E eu acabei trazendo para casa alguma dessas amostras, né? E eu achei bastante interessante, porque além de ser uma ração diferente, os gatos gostaram, né? Muito palatável. Então deu um resultado bom. Né? Deu um resultado bom. Então, as amostras funcionam realmente, né? Às vezes a gente passa em uma loja, no supermercado, estão oferecendo algumas amostras, a gente acaba levando, e isso é bastante interessante, né? Porque causa, traz um resultado legal, certo? Seguindo então, mais um. Experiências grátis com o produto. Experiências grátis com o produto. Estimular vendas pela redução do risco de insatisfação depois da compra. Fornecer experiência do desempenho do produto. Exemplo, um test drive de carros. Ó, não tem nada melhor para você conhecer o carro do que dirigi-lo. Quando eu comprei meu carro, eu fui fazer um test drive, né? E realmente é muito bacana. E a própria agência, né, a concessionária, ela oferece vantagens no test drive. Normalmente coloca um promotor junto e a pessoa vai te informando, colocando informações a respeito do carro, né, falando das coisas diferentes que ele possui, das tecnologias. Então aquilo vai te encantando, né, dessa forma. Então a experiência, você ter a experiência com esse produto, né, é bastante interessante. E é uma ótima promoção para você fazer a promoção de venda. Tá ok? Próximo assunto, já retornamos. Bom, falando agora sobre outra modalidade, né? Que são os brindes e as amostras grátis, né? Que é o brinde? Uma outra técnica, né, para oferecer alguma mercadoria grátis ou um preço mais baixo, né, na hora de se comprar o produto. Esses são conhecidos como brindes e têm como objetivo atrair novos clientes para produtos existentes, criar prestígio e também oferecer mais valor aos seus clientes. Ok? Eu vejo que muita gente fica feliz quando recebe um brinde.
Quando você visita algum comércio, algum retail, e lá você recebe um brinde, uma caneta, uma camiseta, um boné, ou até mesmo um brinde que se refere ao próprio produto da marca, ou à própria marca também, né? Então o consumidor fica muito feliz com brindes, né? É muito bem-vindo. E sem contar também que os brindes não têm um custo tão elevado, né? É um custo assim bastante acessível. Por exemplo, uma caneta hoje custa menos de R$ 1, né? São centavos, porque são produtos assim que, às vezes até sem tanta qualidade, produtos provenientes da China, que chega aqui a um preço bem acessível, né? Apesar que não tem muita muito tempo de vida, mas acaba sendo barato. E até brindes mais caros, né? Tem uma marca aqui, se eu não quero citar o nome da marca, mas é uma marca de produtos de beleza que dá até carro para suas promotoras, né? Então são brindes assim, de baixo custo até alto custo, né? E acaba funcionando bem, de qualquer forma, né? As pessoas gostam de receber brindes. A verdade é essa, tá certo? Vamos seguir. Bom, assim como falamos dos brindes, vamos falar de amostra grátis, né? É muito parecido até, mas são modalidades diferentes, tá? Veja só, o que é amostra grátis? Muitas empresas oferecem amostras grátis de produtos, como pasta de dentes, sucos prontos e até remédios. As amostras são oferecidas para que os consumidores possam experimentar os produtos, gostar deles e posteriormente lembrar deles e passarem a comprar. O que que ocorre com isso aí? Muitas amostras grátis é uma degustação. Às vezes você está no supermercado. Estão oferecendo um produto para que você possa experimentar, né? Para que você possa levar para casa, para você possa ter experiência desse produto, né? E fazer com que você se lembre dele posteriormente. Ou lembre quando estiver no próprio supermercado, ou quando estiver fazendo o seu planejamento de compra, né? Porque um percentual dos produtos que a gente compra no mercado, a gente sai de casa com ele planejado. Muitas vezes a gente fala assim: vou no mercado comprar tal coisa. A gente acaba comprando mais porque não se lembra de toda a lista e alguns produtos lá que chamam a atenção vai fazer com que você passe a consumir, né, esse produto lá dentro. Consumiu, pelo menos comprar esse produto, né, e trazê-lo para casa, tá? Uma outra coisa sobre amostras grátis. As amostras grátis, elas são caras, para serem elaboradas, tá? Portanto, são normalmente utilizadas em produtos novos. A distribuição normalmente envolve a utilização de display, para atrair a atenção dos consumidores dentro de um supermercado, por exemplo. Bom, um display é um móvel referente àquela marca ou produto, para expor esse produto ao consumidor, né? Então, quando a gente chega num supermercado e existe um móvel desse aí, até com desenho assim um pouco parecido, de uma marca de barbeador, por exemplo, e lá estão expostos todos os produtos dessa marca, isso é um display. Existe display também dessas marcas de alimentos, né? Por exemplo, na época de festa junina, essas marcas de alimentos coloca lá pipoca, farofa, um monte de produtos lá dentro do seu próprio display, porque aí ela oferece a sua própria marca dentro do seu próprio móvel, ok? Então ele funciona dessa forma. E ali também ele pode fazer as suas demonstrações, né, de amostras grátis para você levar para casa e poder experimentar esse produto posteriormente, certo? Uma outra modalidade é o cupom de descontos, tá?
cupom de descontos. É uma outra estratégia, tá? É bastante eficaz nos mercados americanos e nos mercados europeus. É o uso de cupons de desconto. Esses cupons estão presentes em encartes de jornal, na embalagem de produtos, né, para serem recortados, e até mesmo nas prateleiras do supermercado ao lado dos produtos. O objetivo dos cupons é procurar fazer com que o cliente toque na marca, oferecendo um desconto de oportunidades. Bom, veja bem, conheço pessoas que, quando vai ao supermercado, faz questão de procurar produtos, né, que vai consumir, que tenha na sua embalagem algum tipo de cupom, que vai oferecer um carro, que vai oferecer uma casa, uma viagem, uma bicicleta ou qualquer uma coisa nesse sentido, tá? Aqui no Brasil a gente tem também essa modalidade, até que funciona bem, mas isso nos Estados Unidos é uma febre. Muitos produtos que são oferecidos nos Estados Unidos e na Europa oferece esses cupons de descontos. Não só para você ganhar, né, algum prêmio, mas também para você obter descontos posteriores. Aqui no Brasil, aqui em Maringá mesmo, eu já vi em alguns restaurantes um cartãozinho que faz a lealdade do cliente, né? Então, se você vai comer lá 10 vezes, você ganha um almoço. Cada vez que você vai, ele pega um cartãozinho, carimba, né, o seu cartão, e na décima vez que você obter esse carimbo, você ganha um almoço grátis, né? Bom, não é desvantagem nenhuma pro comerciante, pro dono do restaurante. Por quê? Depois de 10 produtos, depois de 10 almoços, ele vai oferecer um. É como se desse um desconto de 10% numa refeição. Mas 10% somado em 10 refeições. Então veja bem como acaba sendo barato o cupom de desconto dessa forma, né? Então é uma modalidade que também funciona legal, né? Você pode utilizar isso aqui que vai ter um retorno bacana. Tá ok? Vamos lá, retornando. Vou falar de mais uma modalidade. E esse termo é muito utilizado dentro de supermercados, né, dentro de lojas, e eu chamo atenção para que as pessoas possam entender o que é uma oferta, né? É um pouco interessante, se não for engraçado, né, as pessoas que não têm o conhecimento como de vocês, que vocês estão obtendo aqui, elas colocam nos seus mercados, nas suas lojas, né, oferta, né, tal produto por tal preço, né? Eu quero dizer para vocês que a coisa não é bem assim. Por quê? Veja bem. O que é uma oferta? É tudo aquilo que está sendo ofertado à comercialização, à venda. Então, todos os produtos que estejam dentro do supermercado, na prateleira, oferecido à venda, é uma oferta. As pessoas têm um modo de achar que oferta é uma coisa que está em promoção de vendas. Então se diz assim, né? E se entende que a oferta é uma promoção de vendas. É um produto com desconto, é um produto agregado, é um produto com prazo, ou ainda se você vender esse produto, você vai ganhar outras coisas, né? Isso é chamado de promoção de vendas. Tá? Dentro da promoção de vendas é uma das modalidades aí. Tá? A oferta não. A oferta é todo e qualquer produto que esteja sendo ofertado dentro do mercado ou dentro da loja, seja lá o que for. Né? Então vamos lá às ofertas. O que é uma oferta? Uma oferta, o termo que deriva do latim offere ou offrir, é uma proposta que se realiza com a promessa de executar ou dar algo. Ao anunciar uma oferta, a pessoa está a informar as suas intenções de entregar um objeto ou de realizar uma ação
geralmente em troca de algo, ou pelo menos com o propósito de que a outra pessoa aceite. Então veja que é o ato de ofertar, é o ato de colocar à vista para a negociação. É isso que significa a oferta, tá? Ofertar o produto. Bom, vou te dar um exemplo aqui. Por exemplo, o meu chefe fez uma oferta para que eu não podia recusar. Uma oferta que eu não poderia recusar. O dobro do salário à condição que eu aceitasse a gestão regional. A oferta do grupo investidor foi de 25 milhões de dólares por 50% do passe do jogador. Um exemplo de uma negociação de jogadores aqui, tá? Então, o que que aconteceu aqui? Houve uma oferta da compra do passe, uma oferta da troca de clube, e por isso também foi oferecido em troca, né, muito dinheiro, né, muita grana aí para que pudessem fazer a negociação. Então, isso é o que nós contamos como oferta, né? Algo oferecido em troca de outra coisa, né? As ofertas ocorrem assim: dinheiro por produto, produto por dinheiro, quando é o contrário, quando é o lojista. Pode ser produto por produto, quando se trocam produtos, e também pode ser dinheiro por dinheiro. A gente compra dólar, a gente compra ouro, a gente compra euro, né? Então, existem essas quatro modalidades bem colocadas e bem oferecidas, tá? Então, vamos lá, mais uma aqui. Uma oferta é, por outro lado, um produto que é colocado à venda a um preço reduzido. Um produto cujo preço habitual ronda os 50 euros, por exemplo, pode ficar por 40 ou menos na altura dos saldos ou das ofertas especiais. O supermercado do meu bairro costuma organizar ofertas que compensam bastante. Poupei bastante dinheiro com a oferta nos vinhos, leve 5 e pague 3. Veja que houve um agregado de ofertas aí, né? Nessa promoção de se ofertar o produto, houve também uma promoção de preço, né? Ou uma promoção de brinde. Então, acabou agregando outras promoções, de vendas dentro dessa própria promoção. Então, eu ofereço um produto com desconto. Eu ofereço um produto para você ganhar outro produto. Eu ofereço prazos, posso oferecer várias outras coisas. Só o modo de oferecer é porque eu estou ofertando, tá? Então, eu oferto um produto e oferto também a promoção de vendas dele. Veja que são duas promoções casadas, né? Valorizando a outra, colocando mais valor à outra, tá? Seguindo, mais uma coisa aqui, tá? Para a economia, a oferta é constituída pelo conjunto de bens e serviços oferecidos no mercado a uma determinada altura e por um preço concreto. Em outros termos, a oferta é basicamente a quantidade de produtos e serviços disponíveis para o consumo, tá? Então veja que há também uma explicação, né, na parte econômica, né? A economia explica isso. Quando você está estudando economia, quando você está estudando demanda, oferta, né? Então isso aí vai aparecer conceitualmente, explicando para vocês como funciona, né? Como funciona dessa forma, tá certo? Vamos a outro assunto. Quero falar para vocês agora sobre concursos. Não é que eu estou repetindo aquele menu que eu falei no início. É que aquele menu, aquele sumário, né, que eu expliquei rapidamente, foi só para dar sentido, né, e para dar o norte para a gente poder desenvolver essa aula, tá? Então, seguindo, mais um item que está dentro daquele sumário, né, é o concurso. Então, eu quero falar para vocês a respeito dos concursos. Vamos lá, então. Bom, os concursos
são diferentes dos brindes? Pois para poder ganhar um prêmio em um concurso, os clientes precisam realizar uma tarefa, normalmente relacionada de alguma forma à empresa ou ao produto. Churchill, numa obra de 2000, afirma que no Brasil há uma extensa legislação para controlar concursos a fim de que eles estejam ou sejam honestos e de que todas as informações tenham sido plenamente distribuídas. Tá? Veja que os concursos é uma modalidade também interessante, não tão difundida, mas acaba ocorrendo principalmente lojas que oferecem produtos que têm uma variedade muito grande. Eu vejo muito concurso de bolo. Concurso de bolo. É uma determinada fábrica de farinha, uma determinada fábrica de doce de leite, vai até uma padaria, uma panificadora, e lá oferece concursos para a melhor boleira, para a melhor torta, né, que se possam fazer. Né? Esse é um dos exemplos aí dos concursos. Nós temos vários outros exemplos, né, de concursos, mas funciona bem, funciona bem. Existem alguns concursos aí para você tentar acertar, né? Já vi alguns concursos assim, eu vi num shopping center uma vez, final de ano, aqueles concursos de carros, né? Aí tem lá uma gaiola, dentro dessa gaiola tem milhares de bolas, né? E o concurso dizia o seguinte: se você acertar quantas bolas tem ali dentro, você ganha um carro. Para você concorrer a isso aí, você teria que fazer uma compra dentro do shopping. E essa compra num valor acima de um determinado valor, tá? É especificado, claro, você ganharia o cupom. Com esse cupom você preencheria e diria a quantidade de bolas existentes dentro daquele balão, sei lá, naquela gaiola, né? Então, você chega ao final do ano assim, tem milhares de cupons lá dentro, né? Vi uma outra também que colocaram um vidro, né? E dentro desse vidro, centenas de bolinhas de gude, né? Aqui no Paraná a gente chama de burquinha, né? E dentro dessa, tinha que acertar quantas burquinhas, quantas bolinhas de gude havia para que pudesse ganhar, né? Vencer esse concurso. Tá, esses são alguns exemplos aí, mas pode haver vários outros, como concurso de desenhos, concurso de ferramentas, né? Qual é a melhor forma que você vai utilizar essa ferramenta? E você mostrando melhor, você acaba vencendo o concurso, ganhando essa ferramenta ou um prêmio em dinheiro, né? Às vezes, viagem e tal. Certo. Olá, sou Leonardo Ventura e no vídeo de hoje eu vou explicar como fazer uma promoção. Vamos lá, como fazer uma promoção? O primeiro passo é realmente traçar um objetivo, como qualquer outro planejamento. Então temos como exemplo de promoção, você precisa desenvolver o estoque, divulgar a marca, aumentar o faturamento, que é o mais tradicional. Você pode aproveitar também a promoção para ter objetivos secundários, que é atualizar o banco de dados, aproveitar a promoção para fazer uma pesquisa com os clientes. E depois que você já tem esse objetivo bem estabelecido, vamos desenvolver a estratégia da promoção para alcançar esse objetivo. A estratégia da promoção depende da criatividade de cada empresa. Mas as mais conhecidas são as de preço, sorteio, pague 2 e leve 3. Enfim, um ponto muito importante para a promoção dar certo é se colocar no lugar do público-alvo. Se você realmente compraria essa promoção, se tem algum benefício concreto que faz com que os clientes fiquem satisfeitos com a aquisição. Depois de analisar os benefícios da promoção para os clientes, vamos analisar para a empresa.
Você tem que analisar todos os gastos com gráfica, divulgação, pessoal, enfim. Colocar todos os custos realmente no papel para fazer a promoção e depois analisar toda a oportunidade de ganho, todo o potencial de ganho que você vai ter na promoção, já para fazer um balanço se vale a pena ou não. Pensar na margem, porque senão não faz sentido a promoção, tem que dar lucro, e pensar nas oportunidades que podem ser criadas pela promoção. Bom, agora vamos criar essa promoção. Primeiro ponto crucial é a atenção, porque você precisa mostrar relevância. As pessoas têm que entender que essa promoção vale a pena para elas. E também tem que ser fácil, tem que ser objetiva. Você precisa criar um gancho simples para elas entenderem o que essa promoção está oferecendo. Não adianta você criar 10 linhas explicando essa promoção, porque ninguém vai ler, ninguém vai se interessar. Então precisa ser fácil. Outro ponto importante é a validade. Porque se a promoção não tiver validade, ela deixa de ser promoção. Já se torna uma condição da empresa. E a área geográfica para delimitar a promoção. O próximo passo é deixar todos os envolvidos muito bem informados. Ter realmente um treinamento de como abordar o cliente, explicar realmente como a promoção funciona, para também ter confiança e credibilidade na hora de conversar com o cliente. Depois que já está tudo certo, tudo pronto, bem planejado, vamos divulgar. Essa parte é extremamente importante, porque é nesse passo que você realmente alcança o cliente. Se não tiver um plano de como passar essa promoção para o público-alvo, você pode falhar e até desperdiçar uma boa ideia. Foi o que eu falei no vídeo anterior. A empresa pode ter o melhor produto do mundo, mas se as pessoas não sabem que esse produto existe, ele não vai ser vendido. Por isso é importante pensar como vai alcançar o seu cliente. A fase final é o retorno obtido pelo investimento, que é realmente para analisar todo o retorno que teve da promoção. É simples, é basicamente você pegar todo o faturamento e subtrair todos os gastos que teve da promoção e analisar o retorno. Agora, para resumir, vou mostrar a sequência lógica da promoção. Bom, primeiro você tem um objetivo, depois você desenvolve a estratégia de como alcançar esse objetivo. Depois você tem que pensar realmente como cliente, para ver se vale a pena para eles também, porque eles que vão fazer sua promoção dar certo. Depois analisa a empresa, se todos os custos, o investimento e a projeção de ganho vale a pena. Cria a promoção, treina seu pessoal, divulga a promoção e analisa o retorno da promoção. Bom, agora para finalizar, eu tenho 4 dicas para vocês. A primeira é que às vezes é interessante você negociar com o fornecedor para fazer uma promoção em conjunto, porque aí aperta a margem dos dois e os dois acabam ganhando no futuro pela quantidade. A segunda dica é para realmente aproveitar as datas comemorativas, porque as pessoas estão mais propícias a gastar nessas datas. Terceira é de, antes de lançar uma promoção, explicar realmente para alguns clientes chaves, para saber a opinião deles e entender a aceitação dessa promoção, porque às vezes eles podem te dar dicas também. E a última, que na minha opinião é a mais importante, é realmente criar uma promoção baseada nos direitos do consumidor e ter um advogado realmente sempre aprovando os termos e condições da promoção. Porque você pode ter dor de cabeça lá na frente com algum cliente se sentindo lesado e querer processar a empresa. Bom, pessoal, é isso. Se gostou do vídeo, curta, compartilha. Mas gostou, né? Assistiu até aqui? Então se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Bom, dentro de toda essa promoção que a gente está falando aqui, que a gente vem falando, eu quero fazer uma diferenciação agora, que para alguns vai ser um pouco surpresa. Já devo ter falado isso aqui em aula, alguns de vocês já sabem a diferença entre a publicidade e a propaganda. Muitas pessoas aí fora, sem o conhecimento técnico, conhecimento teórico, né, não sabe a diferença entre as duas coisas. Para eles tudo é propaganda, para eles tudo pode ser publicidade. E aí tem uns bonitinhos que chama de merchandising, né? Que é uma outra modalidade de promoção, que também as pessoas usam o termo incorretamente.
vamos dizer assim, certo? Então, eu quero dizer para vocês a diferença entre a propaganda e a publicidade. Bom, a propaganda é paga. Você paga para o meio de comunicação realizar uma campanha e mostrar ou demonstrar a sua marca, tá? O seu produto, seu serviço, seja lá o que for. A publicidade, ela não é paga. Mas foi feita uma propaganda lá e não foi pago. Então, ela é uma publicidade. Veja como que funciona. Às vezes, você ganha um brinde, um boné, uma camiseta, e nela está estampada a marca ou o produto, né, dessa determinada marca, e você sai na rua e as pessoas vão identificando você com essa peça, né? O que você está fazendo para essa marca é uma publicidade. Se eu estou aqui trabalhando para vocês aqui, né, fazendo essa videoaula, e aí eu começo a falar de uma determinada marca, eu estou fazendo publicidade. Por exemplo, eu posso fazer uma publicidade da faculdade SMG. Posso dizer que nós somos a instituição melhor colocada entre as faculdades de Maringá. A gente só perdeu para uma universidade e um centro universitário. Né? Na modalidade de faculdade, nós somos os melhores. Que orgulho, né? Então, estou fazendo uma publicidade. Eu não ganhei para fazer essa propaganda para a instituição. Apesar que, diretamente, eu sou funcionário da instituição. Né? Que eu honro muito isso também. Tá certo? Então, eu vou falar aqui de alguns conceitos, tá? Para que vocês possam entender um pouco melhor como que funciona isso aí, tá? Então, vamos lá. O que, que é uma propaganda? A propaganda é um item que está dentro do composto da promoção e ambas têm papel fundamental na criação de valor para o cliente. A propaganda é importante para uma organização que queira ser bem-sucedida no mercado, porque sua função é informar os clientes sobre os seus produtos. Veja que existe um critério, ela não é feita de qualquer jeito. Né? Eu pego muito no pé de alguns profissionais, E eu até falo para os meus alunos que tomem muito cuidado quando for fazer algum tipo de propaganda e chega numa gráfica e manda o moço fazer lá um flyer, um panfleto, um cartaz, sem critério, né, de conhecimento, e ele vai fazer coisa feia. Pode fazer uma peça poluída, faltando informações, com erros ortográficos, com cores que não condiz com o tipo de produto ou o tipo da campanha. Então, ele precisa ser muito criterioso. Tem que haver planejamento para se fazer uma propaganda. Ela não é feita de qualquer forma pelo garoto da gráfica que sabe lidar com o CorelDRAW. Para isso, existem os profissionais de marketing. O profissional de marketing é aquele que senta do lado do garoto e diz assim, olha, eu quero nessa cor, nesse formato, com essa mensagem, com essas informações, para atingir esse determinado público que foi objetivado. Veja só um conceito de Kotler aqui. A propaganda é uma das ferramentas mais comuns que as empresas usam para dirigir comunicações persuasivas aos compradores e aos públicos alvos. Veja. Uma comunicação persuasiva. Então, ela é planejada, ela é colocada em destaque, tá? Aí se encontra um melhor meio de comunicação. E meio de comunicação existe vários. Rádio, TV, jornal, outdoor, faixas, displays, móveis. Existem vários tipos, né? Existem as mais comuns, como rádio, TV, que a gente conhece muito bem. E as menos comuns, como um móvel, como um display, por exemplo, tá? Mas todas elas formam um meio de comunicação persuasiva. É o que vai te chamar a atenção e o que vai tentar te vender o produto. Né? Ele vai demonstrar esse produto e fazer com que chame tua atenção para que você possa consumi-lo, que você possa comprá-lo, tá? Então, por isso que ele é uma comunicação persuasiva aos compradores nesse mercado-alvo, tá certo?
Bom, já eu volto falando sobre publicidade. Bom, falamos de propaganda, agora vamos falar de publicidade, né? Que é essa outra modalidade, que é bastante semelhante, com a diferença de que ela não é paga. Né? Essa é a diferença entre a propaganda e a publicidade. Propaganda paga, publicidade não é paga, tá certo? Então, conceituando a publicidade para vocês, para que vocês possam entender melhor e fazer a diferenciação com a propaganda, é o seguinte. A publicidade utiliza-se dos mesmos formatos e meios da propaganda. E a diferença essencial entre as duas é que, no caso da publicidade, não há gasto financeiro. A mesma atenção dada ao planejamento da propaganda, o pago, deve ser dado ao de publicidade, que é o não pago. Então, Churchill, em 2000, disse o seguinte, cita que os tipos mais comuns de publicidade incluem as reportagens e os anúncios de utilidade pública. Acho que vocês já ouviram muito falar sobre informações de utilidade pública, não é? Nós estamos vivendo um momento bastante diferente no nosso país, né? Pela primeira vez o governo decreta um estado de calamidade desse, em que a gente tem que ficar de quarentena, porque tem um vírus rodando pelo mundo aí, já chegou ao nosso país, né? Por isso estamos gravando essa aula também, tá certo? E a gente tem ouvido muitas informações de utilidade pública. Por exemplo, aqui no meu bairro passou um carro de som de Anaula. Pessoal, estamos em quarentena, fica em casa, tá? Não tenha contato com outras pessoas, né? Respeite esse tempo de quarentena e tudo vai dar certo. E a gente tem visto aí também na televisão, nos sites, em rádios, essas informações de utilidade pública informando coisas a respeito do dito curso do coronavírus, né? Que está fazendo um estrago danado no mundo, né? No Brasil agora também, tá? Mas a publicidade, ela utiliza os mesmos meios, os formatos, muitas vezes, da propaganda, com a única diferença que a publicidade a gente não vai pagar. Às vezes eu estou em um determinado local e eu acabo fazendo publicidade da minha empresa. Vocês podem ter visto aqui no início do vídeo que eu coloquei, né, o logotipo da Planeta Marketing, fiz uma abertura do vídeo e eu estou fazendo uma publicidade. Eu aproveito que eu estou, né, desenvolvendo esse material para vocês e faço uma publicidade da minha consultoria, tá? Então ele funciona dessa forma, num formato muito parecido com o de propaganda, ok? Vamos a outro assunto. Fala galera, tudo bom? Meu nome é Diego Brito e obrigado por me seguir aí nas redes sociais, acompanhar meu canal no YouTube, acompanhar minha página no Facebook. E hoje esse vídeo eu quero falar para você do quê? Sobre a diferença entre publicidade, propaganda e marketing. Tem diferença sim. Qual que é a diferença? Quando você pensa em publicidade, você pensa num termo que vem do inglês chamado publicity. E quando você pensa em propaganda, isso vem do inglês advertising. E qual que é a diferença desses dois termos? Publicidade é quando alguém fala de você. Então pensa o seguinte, você apareceu em alguma mídia, por exemplo, na TV ou no jornal, em algum canal de comunicação, e alguém fez isso de forma espontânea. Então ele fez publicidade para você. Agora, se você apareceu em algum canal tendo feito pagamento para aparecer, feito pagamento de um anúncio, por exemplo, numa revista, num jornal, alguma coisa assim, você fez propaganda, porque propaganda é toda vez que você paga para falarem de você. Então vamos lá, recapitulando. Propaganda você paga, publicidade teoricamente é gratuito. Por que que não é gratuito? Porque quando você tem uma assessoria de imprensa, a assessoria de imprensa funciona da seguinte forma. Você paga um assessor de imprensa que divulga alguns releases para a mídia, que nada mais são do que textos falando sobre o seu serviço, sua empresa, seu produto, sua marca. E com esses textos você consegue mídia espontânea, seja na TV, seja em jornal, seja na web. E esse trabalho de assessoria de imprensa, ele é um trabalho de publicidade. Por mais que você pague para o assessor de imprensa, isso não é considerado propaganda. Por quê? Porque os veículos teoricamente falam de você de uma forma espontânea. E o que é o marketing? O marketing é um pouquinho diferente. O marketing é toda vez que você
você pensa em satisfazer as necessidades latentes do consumidor. Essa é a definição de Philip Kotler. Agora, se você pensar em Peter Drucker, que é um dos papas aí da administração, ele fala o seguinte, que marketing é o resultado de tudo aquilo que você faz dentro dessa indústria, desse mercado capitalista. Então, toda vez que você propõe a oferecer alguma solução para o mercado, você está fazendo o quê? Marketing, porque você está tentando propor alguma coisa. No caso aqui, estou falando mais de um serviço ou de um produto que vai satisfazer a necessidade de alguém trazer algum retorno financeiro. Mas também a gente pode entender a propaganda do ponto de vista da ideia. Propaganda veio do latim propagare, que foi utilizado muito na religião católica como um termo que tinha a ver o quê? Com a propagação da fé. Então, propaganda vem mais da questão ideológica, publicidade vem mais da questão mercadológica, mas ambos fazem contexto dentro do universo do marketing, que é entender como as coisas se relacionam, como as pessoas são e divulgar produtos, mercadorias e ideias para a sociedade. É muito famoso os 4 P's do marketing criado por Philip Kotler, que é produto, promoção, preço e praça. Quando você equaliza essas 4 variáveis, você faz marketing. Que produto ou serviço eu vou vender? Que tipo de oferta que eu vou fazer para o meu cliente, qual vai ser o preço dessa oferta e em que lugar eu vou divulgar. Quando você pensa nessas 4 variáveis, bam, você faz marketing. Então toda vez que você pensou em vender, seja um brigadeiro, seja, sei lá, uma roupa, seja uma guitarra usada, você está fazendo marketing, porque você pensa para quem eu vou vender, quando eu vou vender, como eu vou vender, de que forma eu vou vender. Então essas 4 variáveis, basicamente você entende o core do marketing. Se você está me seguindo no Facebook, curte a fanpage. Se você está no meu canal no YouTube, curte o canal, se inscreve aí, vamos acompanhar o trabalho. Estou aqui em Paranapiacaba, um lugar um pouco diferente, dá uma filmada aí para nós, só para mostrar para a galera como é que é, e é um lugar muito diferenciado. Eu tive esse insight aqui conversando com alguns amigos e queria compartilhar para vocês essas dúvidas, né, que eu sei que às vezes é dúvida básica para quem está estudando propaganda e marketing, também é dúvida de empresários, é dúvida no geral, eu acho que é bom esclarecer. E se você procurar no dicionário Aurélio, você vai ver que publicidade, propaganda são sinônimos, mas isso está errado, tá? Então isso foi por conta de uma tradução errada do termo. No Brasil, na década de 50, 60, 70, quando começaram as agências de comunicação, elas começaram como agências de publicidade. Por quê? Porque a publicidade era aquilo que era tido como tudo aquilo que você faz em termos de divulgação de uma empresa. Mas a maioria dessas agências não são agências de publicidade, são agências de propaganda. Então, por daí que vem o erro. Você acha que publicidade é propaganda. Então, isso acontece até no universo das empresas. Se você quiser abrir uma empresa hoje, uma agência, você não consegue abrir uma agência de propaganda, porque não tem um KNAI no IBGE, que é o órgão que regulamenta a abertura de empresas, que faz com que você classifique a sua empresa como uma agência de propaganda. Só tem o KNAI para agência de publicidade. Então, vê a confusão de onde vem. É isso aí, pessoal. Gostou? Curte a fanpage. Se você gostou, também se inscreve no canal. Estou aqui hoje com o meu amigo Claudinei, que me ajudou a gravar esse vídeo. Fez aí esse trabalho aí de cameraman. E é isso aí. Valeu, Claudinei. Gostou, um abração. Contrata os serviços do Claudinei. Por onde que eles te contratam? Facebook, pode ser. Adiciona ele lá e a gente está ligado. Falou, um abração. Tchau, tchau. Bom, concluindo o nosso menu, né, o nosso último item, é a chamada venda pessoal, marketing direto. Né? Muitas vezes a gente ouve falar em marketing direto e acaba não sabendo direito como que funciona. Né? Eu quero fazer essa explicação para vocês aqui, porque é uma coisa muito simples. Marketing direto, né? One-to-one, muitas vezes, né? De um para um, tá? Eu faço uma venda pessoal a essa pessoa. Deixa eu falar o conceito para vocês primeiro, para que vocês possam entender, tá? E aí a gente dá uma sequência. Venda pessoal. Uma outra forma de promoção é bastante antiga, que é a venda pessoal. Esta envolve uma relação direta entre o vendedor ou os vendedores e os clientes. Seja face a face ou por meio de outra mídia, né? Telefone, internet, tá? Hoje nós temos uma grande ferramenta chamada internet que nos proporcionou 2 categorias de negociação por mídia eletrônica, que é o e-business e o e-commerce. A diferença entre esses dois é que o e-business são negócios que são desenvolvidos, né, por meio eletrônico. Então, ele não se sujeita apenas à venda. A venda é o e-commerce, é o comércio eletrônico. Quando a gente fala de e-commerce, a gente está falando de vendas. O e-business é muito maior que isso. Inclusive, o e-commerce está dentro do e-business.
O e-business são negócios eletrônicos, onde você tem relacionamento com os clientes, relacionamento com os fornecedores, relacionamento com parceiros, com terceirizados, entre tantos outros, né? Então, ele tem uma esfera um pouco maior, ou muito maior, do que o e-commerce, porque ele envolve todos aqueles que estão agregados, né, a esse tipo de negócio, esse tipo de negociação. Tá? É, eu quero colocar aqui um conceito de Churchill, de 2000, que é o seguinte. Churchill afirma que os vendedores criam valor não só para a empresa que trabalha, mas também para seus clientes, para sua empresa, pois coletam informações sobre as necessidades, desejos e problemas dos clientes, ajudando a empresa a melhorar os seus produtos e os seus serviços. Tá? Bom, dentro dessa venda pessoal, né, nós temos algumas modalidades, não só a venda por internet, o e-commerce, né? Mas a gente pode citar também a venda por catálogo. Né? Aquela moça, aquela senhora que vem vender Avon, que vem vender Natura, né? Não poderia nem dizer o nome dessas marcas aqui, mas acho que não vai ter problemas, né? Então ela vem com um catálogo, uma revistinha aqui, né? Demonstra ou mostra para você por meio de fotos, por meio desse catálogo. Normalmente muito bem elaborado, muito bem bonito, né? E aí você faz a sua compra. Ela anota o seu pedido, é repassado para a sua promotora. Essa promotora faz o pedido à fábrica, ou ao representante, que em pouco tempo esse produto chega e ela traz até você, né? Normalmente entrega o produto e recebe o dinheiro. Então, isso é chamado venda direta, tá? Nesta modalidade catálogo. Mas pode ser uma venda direta por telefone, por internet, por outros meios também, tá? Não tem problema, não. Qualquer uma delas aí, desde que seja o para um, né? O to one, ok? No caso do catálogo, on to one, né? Be to one, né? São alguns termos aí utilizados nessa comercialização, né? E de vendas diretas, chamado marketing direto, ok? Mais um assunto só para encerrar. Bom, para encerrar esse material, né, nessa matéria que nós trabalhamos hoje, tá, eu vou demonstrar para vocês aqui o mapa das promoções, tá, ok? Esse que está aparecendo na tela aí para vocês, ok? Bom, esse mapa das promoções aqui, ele não é um mapa completo de toda a fonte de promoções existentes, né? Mas aqui ele demonstra algumas mais importantes, né? E você pode classificá-lo aí por cores, por tipo, né? Por estrela, do jeito que você quiser. Mas é só para fazer uma demonstração ali, ó. Veja bem, nós temos a venda pessoal, que nós acabamos de falar agora, né? Sobre o marketing direto. Nós temos as relações públicas, que são os relacionamentos públicos entre empresas privadas e clientes, e entre também instituições públicas com o público em comum. Por exemplo, uma prefeitura que está fazendo uma campanha agora com tudo isso que está acontecendo com o coronavírus. Né? O marketing direto, né, dá atrelado também à venda pessoal. A promoção de vendas, que a gente falou bastante a respeito da promoção de vendas. Né? E a propaganda que tem junto a ela a publicidade e o merchandising. Bom, pessoal, então, essa aula, né, nós abordamos esses assuntos aí sobre promoções, né, principalmente focado nas promoções de vendas, com alguma variação aqui, alguns exemplos que eu coloquei, tá? Então, a gente vai encerrar essa matéria de hoje. E eu quero lembrar vocês que vocês têm uma semana para responder esse questionário que eu vou colocar, né, agora para vocês. Vocês verifiquem, né? O meu e-mail vai estar colocado aí também. Esse material eu vou publicar no meu canal do YouTube, que é Alex Caparelli, tá, ok? Vou publicar no meu Facebook, na minha página profissional Planeta Marketing no Facebook,
né? Se vocês não estão seguindo ainda, né, procurem lá Planeta Marketing e aí passa a curtir, que vocês vão verificar o link e eu vou publicar lá também. Tá? Além do portal AVA, nós estamos com um probleminha aqui, porque é muita gente acessando, né? Então pode ser que atrase, pode ser que não apareça a publicação agora, mas vai ser publicado lá também, vocês podem pegar esse material lá. Né? A apostila 2, que é a apostila de promoção de vendas, também vai estar linkada lá, e eu vou também colocar para vocês aqui no link, vou enviar para o grupo de vocês no WhatsApp, para que vocês possam poder seguir, né, essa aula e retirar o seu produto, tá ok? Então, para a próxima quinta-feira, na nossa próxima aula, vocês me enviem esse questionário, né, respondido, que eu estou passando para vocês, para que eu possa colocar na planilha de avaliação, que isso vai valer pontos bimestrais para vocês, tá? Vocês não vão só assistir aula também, só não, né? Vão participar e ganhar uns pontinhos também, tá ok? Então, preste atenção aqui que eu vou colocar para vocês esse material, tá? Segue aqui. Bem, aqui estão as atividades da semana. Então, responda as questões a seguir, envie ao professor até a próxima quinta-feira, dia 2 de abril de 2020. Tá? O meu e-mail é alexandrecaparelli@hotmail.com. Tá? Vou publicar aqui para que vocês possam verificar. Ok? E os questionamentos são essas oito perguntas aqui. Tá? A promoção de vendas é um meio de negociação em que a empresa realiza uma atividade para impulsionar as vendas. Ela pertence à ferramenta promoção dos 4 P's. Tá? Então, ela está com o número 1 ali, tá? E embaixo é a continuação dela. Então, sugere-se que esse 2 seja o 1 ali. Tá? Então, faça esse questionamento e pergunta. Explique o que é uma promoção de vendas. Então, 1 e 2 é uma questão só, tá? 3. Quais são os principais tipos de promoção? Ou de promoções? Tá ali no material de vocês. 4. Explique a diferença entre brindes e amostras. Eu quero que você faça uma diferenciação entre as duas, tá? Coloque até um exemplo aí, se for possível. 5. Qual a melhor estratégia para o uso de cupom de desconto? 6. Explique o que é uma oferta. 7. Diferencie a publicidade da propaganda. Olha, faça uma diferenciação, explique o que é e depois coloque um exemplo que fica melhor a resposta. E por último, 8. Nas vendas diretas, existe uma modalidade chamada venda pessoal. Explique o que é e como funciona, ou funcionam, no plural, né, as vendas diretas. Tá ok? Então, eu espero que vocês se divirtam com esse material. Claro que não é a mesma coisa da sala de aula, né? Para que vocês façam algum questionamento ao professor, vocês vão ter que entrar em contato comigo por e-mail, né? Eu não estarei 24 horas ligado ou conectado, porque eu tenho outros afazeres também. Estou fazendo home office em casa. Mas eu respondo no mesmo dia, tá? Quando a gente está em sala de aula, a dinâmica é muito melhor, né? Porque a gente faz as coisas explicando exercícios e coisa e tal. E quando o aluno tem alguma pergunta, a gente responde na hora. Tá certo? Por aqui vai ter que ser por e-mail. Surgiu qualquer dúvida aí, passa um e-mail para mim e eu estarei respondendo muito em breve. Tá ok? Bons estudos e fiquem em casa. There's a story.